Vamos tomar um cafezinho aqui agora. Fala família, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Rony. Já vai deixando aquele like, pessoal, e não esquece de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Até que enfim chegou a sexta-feira, gente. Parece que a semana não acabava. Parece que não acabava. Então, graças a Deus, chegou a sexta-feira, gente. É hora de descansar. Sábado, domingo, meu Deus do céu. E sabe uma coisa interessante? O sábado, domingo faz assim, ó. Agora segunda, terça, quarta, quinta, sexta, demora tanto. Agora chega sábado, domingo, parece que o relógio já tá contando já. Já tá contando. Amanhã já é sábado já. É incrível, gente. Mas acho que em todo lugar é assim. Mas parece que no Japão o relógio ele corre dobrado. Então, tô tomando meu cafezinho aqui, que a Lenara fez. Muito bom cafezinho, gente. E começando o final de semana, é aquela hora que, ou hoje. Hoje, mais ou menos, eu planejo o que a gente vai fazer no final de semana. Se vai chover, se não vai, pra gente poder sair ou não. Mas geralmente a gente deixa pro final de semana pra fazer as compras, gente. Geralmente no sábado a gente faz as compras. Mas eu vou no mercado praticamente todos os dias. Eu vou aqui no Fiona, aqui pertinho, pra pegar as promoções, né, gente? Vocês já sabem, já. Nick Nick, o que você tá fazendo, Nick Nick? É, você tá comendo? Você tá comendo? O que você tá comendo? Esse. Jogar no lixo. Meu Deus do céu. Aproveitar para arrumar a casa amanhã, aproveitar que o dia vai estar chuvoso, a gente vai sair de dentro de casa mesmo. E vamos aproveitar para arrumar as coisas, enfim, o que tiver que arrumar aqui dentro de casa, nós vamos arrumar, gente, porque Japão é assim, aquela rotina. Mas, gente, a vida é assim. Tem rotina no Brasil, tem rotina nos Estados Unidos, tem rotina no Japão também. Mas o que a gente tá, graças a Deus, que tá todo mundo bem, todo mundo com saúde, também empregado, estamos trabalhando, isso que é o que interessa, gente. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Pessoal, não se esqueça de deixar aquele like, pessoal, e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E, pessoal, por favor, não se esqueça de se inscrever no nosso canal se você ainda não for inscrito. Até o próximo vídeo. Bye, bye, matané.